boa aqui no canal, sou a Vandinha, sejam todos bem-vindos. Hoje nós estamos nessa maravilha da natureza, conhecendo a Cachoeira do Lobo, aqui em Capitólio. Vamos lá? Olha, pessoal, que maravilha! Olha a altura dessas pedras.
se inscreva aqui no meu canal. Você vai descobrir sobre o mundo emocional, sobre como crescer, se desenvolver e brincadeiras divertidas.